E foi identificado no IML de Londrina o corpo de um homem morto durante um confronto com a polícia militar na cidade de Ibiporã. Foi nesse final de semana. O homem morto no confronto com a polícia militar no contorno norte de Ibiporã foi identificado como Marcelo Augusto da Silva, 37 anos. Os policiais receberam informações de que haveria uma negociação de entorpecentes na cidade. Na noite de sexta para sábado, tentaram fazer uma abordagem de um veículo suspeito, mas o motorista fugiu. Houve um acompanhamento tático ao suspeito e na PR-862, no chamado contorno norte de Ibiporã, houve o confronto. Na sequência das diligências da Polícia Militar, foram localizados R$ 14.700 em espécie e um revólver calibre 38 foi apreendido. A equipe aí conseguiu lograr êxito na localização deste veículo e que antes de tal foi dado voz de abordagem ao condutor, o qual não acatou. E que nesse deslocamento um terceiro veículo aí acabou por intervir, efetuou disparos contra a guarnição. Todavia, aí, graças a Deus, não chegou a atingir os nossos policiais militares e esse Corolla se evadiu. Entretanto, continuou-se o acompanhamento tático aí ao outro veículo, que em determinado ponto o condutor parou, desembarcou e efetuou disparos também contra a guarnição. E para cessar a injusta agressão já caracterizada pelo disparo, foi necessário efetuar disparos por parte da nossa equipe, a qual aí, infelizmente, levou o cidadão a óbito. Todavia, foi resguardada a integridade física da equipe na mais pura legítima defesa.